viagem por Paris continua. E hoje eu vou atrás de alguma das comidas mais clássicas e tradicionais daqui. Para começar, vamos falar de pâtisserie, a boa e velha confeitaria. Por isso, Sebastião me trouxe aqui no Jacques Janin, que é um dos confeiteiros mais importantes do país. Se você não sabe quem é o Sebastião, assista o vídeo anterior e não esquece de se inscrever no canal. Na verdade, o andar de baixo é uma loja de chocolates. E em cima, o deus dos doces faz na hora. Não existe aquelas prateleiras cheias de doces. Primeiro eu vou experimentar esse sorvete de salsinha. Olha que incrível. Uau! E aí eu como it's junto? Like yeah. Mm. Really. Oh, oh. So it's lemon and parsley. Mohamed, his nickname is God. Acabou o vídeo. Mil Folhas não é mais minha sobremesa favorita. O açúcar tá um pouco na torta. E aí vem esse sorvete de salsinha que traz um salgado e não tem açúcar nenhum. É animal, assim. Jacques just made the strawberry pie. Ele acabou de fazer essa torta. Acabou. Pure, seasonal. Very classic, very simple. Olha que loucura essa massa. Porque ela tem uma camada muito fina. Wait. E aí aqui é mais fofo, é meio que um bolinho. Yep. Então ela cria duas texturas de massa. E aí vem depois um creme pâtisserie, que eles colocam baunilha pra caramba. E aí morangos frescos. Olha isso, super fresco. Very simple, very difficult. Ça c'est quoi, Jacques? Matcha. Matcha? Matcha. Aqui, ó, é um chocolate ao leite e dentro tem matcha. Matcha é aquele chá japonês, tem um leve amargor, por isso que ele usa o chocolate ao leite, para equilibrar o amargor do matcha com o doce do chocolate. The bitterness with the sweetness of the milk chocolate, the balance. Sério, isso aqui é uma loucura. Os cozinheiros não param de trazer sobremesas e agora sorvete. Do que é isso aqui? Ranglis. Ranglis? Ranglis licorice. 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 Licorice é isso aqui. Não sei nem o que é isso, gente. Tô comendo errado. É um sorvete de suco. Eu não vou cuspir não, né? Porque eu vou cuspir na frente deles, mas vou engolir isso aqui. Não, você não engole isso aí. É só que é o sabor só, né? Eles não estão vendo, né? Eu vou guardar no bolso. Olha a textura desse sorvete, se liga. Uau. Oh my God. Meu Deus. Tô impressionado. Isso aqui... Uma nuvem. Je vais te montrer. En général, une glace, tu la turbines quand elle est liquide. Moi, je la turbine quand elle est dure. So, this is pure rock. And this is how you start making an actual ice cream. Not when it's liquid, when it's solid. À la mode. Cheers. Mas ainda, tem a última. A minha sobremesa favorita é o mille-feuille. Mille-feuille? Mille-feuille? Mille-feuille. Mil folhas se come como? Plau! No. No. No! No! Let Jacques do it. Doucement, Jacques, attends, attends une seconde. Ready? Ready? Go! Go! There you go. It has to be messy. That's the way you do it. Go ahead! Go ahead! That's it! Essa é uma massa folhada de verdade. Por isso que se chama mil folhas. Não dá pra você contar. São muitas, muitas camadas. What's really interesting here, Mohamed, is that it is not a fancy dessert. This is not a dessert for Instagram. You can find many, many, many millefeuilles in Paris that'll look way more interesting than this one. But what's the point? Here or here? Para mim isso aqui é lindo, super saboroso. E no Brasil, eu acho que o único que fez com maestria era o Eric Jacquin. Oi, d'accord. French, classically trained, just like Jacques. Same aliás, thing. Vamos se encontrar aqui em Paris. Algo me diz que teremos ele no vídeo. É ou não é, Ribas? Isso aí. Thank you. Thank you. Já que eu chutei o balde e comi um monte de doces, por que não ir a uma boulangerie, que são as famosas padarias francesas? O Erhuel é o dono e o chefe aqui da Utopie e ele vai cortar uns pedaços de pães diferentes para eu experimentar. Esse é um pão de carvão, por isso que ele é bem escuro. Olha só que lindo. Ele é bem denso, só que olha como ao mesmo tempo ele é leve, ó, tá vendo? Bom, não tenho a menor ideia de como ele faz, mas enfim, ele deve pegar de alguma forma o carvão e colocar no meio da massa. Pergunta se é isso mesmo, para não falar besteira. So, you put the... Então, é carvão em pó que eles incorporam na massa. Na massa, então, ah, ok.
O pão, o beleza. Pão. Com gergelim preto. Ótimo, um português aqui. Você é brasileiro? Não, eu tô casado com um brasileiro. Você é casado com um brasileiro? Não, ótimo. Brasileiro. Gente, eu vou falar uma coisa pra vocês. Aqui na França é impressionante o quanto tem de pessoas que falam português. Inclusive, a maioria dos imigrantes aqui em Paris são portugueses. Então esse pão, ele é de carvão com gergelim. Então ele pega o carvão em pó, mistura na massa e aí tem uns pedacinhos de gergelim. Deixa eu pegar aqui, ó. Tô curioso. Nossa, o sabor do gergelim é muito louco. A casca, e ele, como eu disse, na boca, ele não é pesado. Ele parece denso, mas não é. Experimenta, Ribas. Amazing. It's very good for you, Billy. Hã? Esse daqui é um pão de matcha. Não é matcha, na verdade. Como que é o nome, Juan? Sencha. Sencha é tipo um matcha, que é um chá japonês. Olha essa casca, posso? Caramelizado. Caramelizado. Isso aqui é pipoca de arroz, ó. Então ele é salgado e doce, né? Ao mesmo tempo. Ele também no visual é denso, só que super leve. Oh my God. Uau. The best, Juan. O lance é comer com a pipoca de arroz. Tem um amarguinho. Nossa, é delicioso. Essa é uma grande diferença das padarias brasileiras também. O esquema que é o quê? Você escolhe o pão, eles pesam a quantidade que você quer, fatia na hora, te entrega e você leva. Esse já é um tipo diferente. Por quê? Por causa da fermentação, por não ter sabor, digamos assim, não ser saborizado, ele cria alvéolos, tá vendo? Aqui ele usa outro fermento, que é o levain. E isso muda na fermentação e no sabor. A cultura do fermento natural, deles mesmos criarem esse fermento, é super comum na França, mega tradicional. No Brasil, a gente já tem essa cultura um pouco, mas tá no começo. Muito bom. E claro que vindo aqui na França, eu não posso deixar de provar um croissant. Olha a delicadeza que ele corta, porque o croissant é muito leve. O croissant é a base de massa folhada, que obviamente já vai muita manteiga pra ela ficar desse jeito aqui, tá vendo? Ó, olha isso, leve, com esse aspiral, digamos assim. É adocicado, não precisa passar nada, gente. Comendo puro, é delicioso, ó. Leve. Agora eu vou realizar um sonho, Ribas. Quer pegar uma baguete e sair com ela debaixo do braço? Caminhando por Paris. O Júlio é um grande chefe que eu conheci em Israel, inclusive ele aparece rapidinho num dos nossos vídeos. Ele tem 5 restaurantes aqui em Paris, tem um programa de televisão também e a gente sempre combinou. Se ele fosse para São Paulo, eu ia recebê-lo e dar um baita rolê com ele. Se eu viesse a Paris, ele faria o mesmo. Inclusive, um grande facilitador é que ele fala português. Por isso que eu vou ao Boulin pra gente fazer o quê? Comer, beber e dar um rolê por Paris. Oi. Como tá, meu amigo? Tudo bom. Essa é a primeira parte do Boulin. Sim. Porque lá atrás tem um restaurante mesmo. Tem um bom restaurante. E aqui qual que é o foco, então? É um pouco de patisserie, um pouco de boulangerie, de pães? É uma boulangeria. Nossa. Fazemos o pão como nossa cultura de trigo. Ah, sim, é. O que ele está querendo dizer é que eles têm uma cultura de trigo de pequenos produtores daqui da França. Pegam daqui a farinha francesa para fazer o pão. Exatamente. E todos de fermentação natural? Exatamente. Com o seu próprio levain? Exatamente. Não existe fermento químico aqui, né? Não. Não. Não, não, não. Tem também tortas, sanduíches para a pessoa pegar. Tem. Esse é o flan, como nossa maiz. Uau, lindo. Todos esses pontinhos são fava de baunilha. Aqui não existe essência de baunilha, nada de químico, né? Tudo o mais natural possível. Me explica uma coisa, aqui é um bar também. À noite, sim. Olha que louco isso, olha que ideia genial. De dia, boulangerie, patisserie. À noite, um bar. Um bar. Tem um negócio que quando eu cheguei, você me serviu, que é uma coisa maravilhosa. Um pouquinho de manteiga. Só um pouquinho um de pouquinho. Manteiga. Nos stories deu pra ver ela inteira. A gente comeu aqui. Mano! This is crazy. É manteiga pura. É a pasta do pão, é exatamente este. Um afolhado com açúcar e manteiga. Muita manteiga? Não, um pouquinho. Pouquinho? Sim. Você falou que você tem um creme brulee que você fez diferente, né? É exatamente, fazer na minuta. Ah, então eu vou comer o seu, o que você vai fazer na minuta. Mas, ah, eu? Ari, todo. Sim, é. Depois eu sento. Bom, gente, eu sou muito francês, ó. Muito. Tá certo? Perfeito. Muito bonito. Vou comer, né, gente? É isso, eu vou voltar 20 quilos mais gordo pro Brasil. Não. Ah, sim. Olha isso.
Gente, é uma massa folhada também, né? E como isso todo dia. Hã? Como é que você tá magro? Fazer esporte. Delícia. Olha isso. Isso é uma tarta de citrão? Sim. Sim, exato. Correto? Sim, é uma torta de limão. Mas nós podemos a merengue dentro. É uma merengue. Sim, o merengue está por dentro. Geleia. Geleia de limão. Na areia. Porque você... Gosto muito isso. Bom pra caralho. Esse é clássico da cozinha francesa. Em todo restaurante clássico na França tem um Paris-Brest, uma tarte de limão, uma crème brûlée. A gente aqui é tudo meio maluco e começamos ao contrário. Começamos pela sobremesa, porque agora a gente vai lá no salão grandão, lindo, almoçar. Sem sobremesa, por favor. Senão, ó, eu não volto pro Brasil. Tem um pão. Hã? Tem um pão. Peguei um pão, obrigado. Uma baguete. Uma das comidas mais legais do Boulon é esse coelho assado dentro de uma massa de pão. Uau! E aí ele finaliza com molho de creme, Julian? É a mostarda da cozida com o creme. Isso aqui o que é? É um tabule? É um tabule, mas fazer com milho do sudoeste da França, orgânico. E os vegetais vêm da fazenda dos seus pais? Exatamente. E tudo que a gente viu, esse delicioso coelho, o peixe, tá aqui disponível no buffet. Inclusive, você se inspirou no Brasil para isso. Foi no barbacoa? Isso é a verdade. Eu vi um barbacoa no Brasil, no São Paulo. Eu tentei aqui de fazer um buffet à vontade. Para você vir e comer mesmo, à vontade? À vontade. Inclusive, a gente já gravou no barbacoa 3 tipos de churrasco. Clica no card para assistir. Agora, o que é isso aqui? Esse é um cordeiro cozido como muito vegetal. Cara, sabe o que me lembra isso? Barreado, cozido de carne, só que eles põem barro, não pão. Aqui você põe pão, olha. Olha isso. Uau! Posso, licença? É, exatamente. Uou! Esse prato ele é típico do noroeste da França. E o que as famílias faziam? Colocavam a carne com bastante vegetais, os líquidos, fechava essa panela com essa massa de pão para vedar bem e colocava logo pela manhã. E isso fica cozinhando por 6 horas e aí no almoço já estava pronto para ser servido. Vamos comer pouco, porque depois você vai me levar para dar um rolê aqui, né? Pelo amor de Deus, bicho. E aqui também, Julian? Pouquinho de manteiga. Só um pouquinho de manteiga, né? Mas na França, o mais importante é o vinho e o pão. Então assim, ó, vinho, pão e manteiga. Manteiga. Santé. Santé. Antes de ir embora, não poderia deixar de experimentar a sobremesa clássica do Julian, que é o Um pâté en croûte de cerise. Um pâté en croûte. Acho que o prato mais difícil de se fazer. Sim. Resumindo ali, é massa folhada que o francês faz, ele não compra pronto. Coloca a carne já cozida, tem que colocar a massa folhada por cima para ficar tipo uma torta. Põe uma chaminé, evapora, cozinha por muito tempo, demora uma eternidade. E aí o Julian fez o quê? Criou uma doce. Então, por favor, faça as honras, porque essa é a parte mais legal do pâté en croûte. Uau! Dentro é um aperitivo de clafoutis, como cereja. É uma pâte doce, como pistache de Irã. Uma gelée de... Cereja? De cereja, como té. Gelatina? Gelatina, um pouquinho. Sim, um pouquinho, ok. Porque o pâté en croûte, eles colocam no de carne, não gelatina. Usa o próprio colágeno da carne. Que aí o colágeno da carne gelatiniza e firma. Aqui, no caso, ele põe um creme e por cima a gelatina. Irmão, o Julian chegou e falou pra mim, ah, isso aqui é um pistache. Eu falei, hã? Isso aqui é um pistache iraniano, eu nunca tinha comido e é delicioso. Muito delicioso, é muito verde. Eu ia cortar, mas eu vou levar pra gente comer no caminho, porque não. Vamos tomar um café? Vamos, eu vou te levar num lugar de um amigo meu. Aonde? É, a gente mostra daqui a pouco. Mentira, gente, amigo do Julian. O Julian fez questão de trazer a gente no único lugar turístico que vocês vão ver eu pisar aqui em Paris, que é Montmartre. É. Montmartre, é isso? É Montmartre. E o que você acha daqui? Eu acho que é uma merda.
para comer. Mas você falou que tem um lugar para comer comida mesmo, que é esse café. É. Então, se você quiser ter uma tarde turística, vem aqui que você come mais ou menos e não gasta um rim, né? É, o vinho é bom. O vinho é bom? É. Então tá bom, aprovado. Só que tem um outro lugar aqui que é muito legal. Que esse ele faz uma madalena incrível, que é super tradicional, né? Muito bom. É o Gilles Marchal. Gilles Marchal. Gilles Marchal. Bien! Ah! Sou francês, mano. Fala, mano. Hey, mano. Bonjour. Ah, bonjour! Bonjour! Ça va? Salut, toi? Ça va? Ça va? Ah, eu quero beijo também. Ah. Ah. É um beijo. A especialidade do Gilles Marchal é a madalena. Madalena. Que é um clássico, né? Olha muito clássico da França. E aqui, então, você escolheu uma? Uma com pistache. Olha isso, que lindo. A madalena é nada mais é do que um bolinho macio. Você pode rechear com várias coisas. Tem de pistache, que é essa daqui. Essa daqui é a clássica do quê? O clássico é a massa do bolo. Não tem recheio? Não. Muito bom. E essa outra aqui é do que é? É naranja. Então, daqui pra mim. Por que você tá comendo? E por que pra mim? É, porque pra mim. Porque... E por que pra Gigi? Por partagem. Pra você também. Lógico. Essa aqui é tradicional. Eu vou abrir pra você aqui na câmera. Ele tem essas riscas que parecem tipo uma concha e são feitos aqui, ó, na própria assadeira que é servida. Merci. Muito bom. Obrigado. Guilherme, merci. Merci pour la visite. Merci. Vive la Brasil. À la França. Me desculpa ter comido todas as madalenas. É, bravo, merci. Mas tudo bem, eu vou te pagar uma depois. Merci beaucoup. Allez, à bientôt. Ciao. Au revoir. Bye, bye. Bye. Sentindo falta, Julia, de fazer algo meio parisiense, essa coisa de sentar na rua, tomando um vinho. Um vinho. Santé. E de comer aquela comida clássica. Todo mundo vem aqui e tem medo, né? Ah, escargot! O Julia me contou uma história que 100 anos atrás, aqui no centro de Paris, que é onde a gente tá, tinha um mercado. E esse mercado era o maior, maior da França? O maior da França e o mais importante do Paris. Sim. E eles vendiam muitos miúdos. E tinha também uma oferta muito grande de escargot. E aí o centro de Paris ficou conhecido pelo escargot, os miúdos, e eu não sei por que sopa de cebola. Porque você come isso no começo do dia. Ah, esse aqui já tá fora da concha, ó. Ai, caramba! Esse é invívido. Invívido. Ele tá vivo. Tem manteiga, né? Não, never. Não tem manteiga. Não tem. O escargot aqui vem fora da concha, acompanha cogumelos, um molho delicioso e um pãozinho que parece, sei lá, que tem um molho de salsinha em cima. Muito bom. Muito bom. A textura é macia. Enfim, eu particularmente adoro. Sério, é delicioso. Você que já vem até aqui, experimenta um escargot, vai na fé, é gostoso. Uma sopa de cebola moderna. É a clássica de sopa de cebola aqui. Ah, essa é a massa da baba au rum. Exatamente. Ou seja, a mistura da confeitaria com um prato tradicional salgado. Aí é contemporâneo. Contemporâneo. É babei, bom. Muito bom. Agora vamos ao mil folhas. Essa é uma massa folhada diferente. Ó. Perfeito. Tudo isso? Lógico. Você tá achando que aqui eu tô brincando? Ah, obrigado. Oh. Ah, esse é um vinho do Sul do Oeste. Bom, vamos comer antes. É mais leve. Exatamente. É uma nova tendência de massa folhada, então. Eu vou te dar a receita. Me passa. Uma receita diferente. Porque massa folhada demora 20 anos para ficar pronta. Mas essa é mais rápida. É mais rápido. O creme é muito balanceado, assim, de açúcar. Isso é um creme pâtissier, não? Tem um creme pâtissier. Só que diferente, depois, sem ovo. Tem ovo aqui? É, tem ovo. É um creme pâtissier, né? E depois uma creme fraîche aleijada. Você coloca um chantilly na massa pâtissier. Exatamente. Olha como que é a massa folhada de verdade, gente.
Agora sim, Júlia, eu posso falar que eu vim a Paris. Comi escargot. Bravo. Sentado no centro de Paris, numa mesinha de um bistrozinho. E agora a gente vai pra um gastropub, tipo, tomar uns drinks. Vamos tomar um drink. Um álcool particular. Particular? Tô curioso, gente. Não tenho a menor ideia. Vamos? Vamos, lógico. Ah, é. Pra terminar esse dia incrível, o Julian trouxe a gente aqui. Veio todo mundo, né? Veio balada. Pra um bar típico francês. Como se fosse o botequim no Brasil, vai. Uma boteca, não? É um boteco, é. Todo mundo vem aqui. E todo chef da Paris vem pra cá. Isso aqui é uma bebida muito típica, que é... O Ricard. Ela é a base de anis. Lembra muito o araque. Então, na hora que você põe a água, ela fica leitosa. Pá plus, hein? Aqui na água, hein? Ah, ok. Aqui. Vai ter que pôr pouca água. Nada, bom. Aqui. Então é assim que a gente termina o dia de hoje. Muito obrigado, Júlio. Ah, obrigado a você. Não, obrigado, porque se não fosse você, a gente não teria tido essa experiência. Não pode beber! Isso aqui, se você bebe sem brindar, você fica sem transar. Traduz você precisa de fazer saúde. Santé! Santé, saúde. Santé, boss! Saúde! Saúde! Brasil! Nunca imaginava encontrar esse homem aqui em Paris. Barbudo, feio, lindo. Mas você me ama, né? Não, não amei. Apaixonei. Ah. É muito diferente. Ele foi a primeira turma do Masterchef. É uma turma que a gente nunca vai esquecer. As pessoas que lutou, que começou, cozinhava, lutava para ganhar, para vencer. São os bastidores da história do Masterchef. Eles fazem parte disso. Santé! É, parabéns. Obrigado, chefe. Que isso? Parabéns. Pô, vou dar-te um beijo. Eu gosto muito mais que ele corta um pouquinho o cabelo, que ele tira um pouquinho essa barba feia. Depende do que ele quer ser. Cozinheiro, roupa de cinema. fazer a televisão, mas se um dia você quer ser cozinheiro, vai precisar mudar um pouquinho tudo isso, né? Mas eu não quero ser, não. Eu sou cozinheiro de casa, não quero ser chefe, não. Chefe, eu deixo pra você, chefe. Então tá bom. Eu, chefe. Você? Obrigado. De nada. Obrigado. Chefe! Balada, essa é a A cidade é linda, incrível, comida excepcional. É assim que a gente termina o vídeo da França. Ah! Ah!